Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa tarde. E boa tarde também a quem nos acompanha em casa, sobretudo os doentes. Celebramos esta Eucaristia da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E somos uma igreja que foi criada a partir do sonho, da vontade, da união, do trabalho, do sacrifício e, sobretudo, do testemunho da fé dos imigrantes católicos de língua portuguesa, que emigraram para uma terra onde a maioria era evangélica. E hoje celebramos um santo, São Pascoal Bailão, que viveu num tempo em que estavam a formar as igrejas evangélicas. E ele próprio correu muitos perigos para ir até Paris, por exemplo. E nós lembramo-lo pelo seu amor à Eucaristia, pelo seu amor à Nossa Senhora, pela sua simplicidade, pela sua humildade. Mal sabia ler, guardador de ovelhas, pastor, durante muitos anos da sua vida. E vamos então olhar para este homem simples, mas com uma grande fé, com uma grande estrutura de fé e de amor a Deus. E para melhor celebrar esta Eucaristia que vamos rezar, lembrando Emília Carques e Teodorico e Jacinto Matos, vamos tomar consciência que somos pecadores e pedir perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Desça sobre nós, Senhor, a força do Espírito Santo, para que possamos conhecer fielmente a vossa vontade e dar testemunho dela com a prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Actos dos Apóstolos. Enquanto Apolo estava em Corinto, Paulo atravessou a região alta e chegou a Éfeso. Encontrou lá alguns discípulos e perguntou-lhes: recebeste o Espírito Santo quando abraçaste a fé? Eles responderam: nem sequer ouvimos falar do Espírito Santo. Paulo perguntou: então que batismo recebestes? Eles responderam: o batismo de João. Diz-lhes Paulo: João administrou um batismo de penitência, dizendo ao povo que acreditasse naquele que ia chegar depois dele, isto é, Jesus. Depois de ouvirem estas palavras, receberam o batismo em nome do Senhor Jesus. Quando Paulo lhes impôs as mãos, o Espírito Santo desceu sobre eles e começaram a falar línguas e a profetizar. Eram ao todo uns 12 homens. Paulo foi seguido à sinagoga, onde falou com firmeza durante 3 meses, argumentando de modo convincente
sobre o reino de Deus. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, disseram os discípulos a Jesus: "De facto, agora falas abertamente, sem enigmas. Agora vemos que sabes tudo e não precisas que ninguém te faça perguntas. Por isso, acreditamos que saíste de Deus." Respondeu-lhe Jesus: "Agora acreditais? Vai chegar a hora, e já chegou, em que sereis dispersos, cada um para seu lado, e me deixareis só. Mas eu não estou só, porque o Pai está comigo. Digo-vos isto para que em mim tenhais a paz. No mundo sofrereis tribulações, mas tende confiança. Eu venci o mundo." Palavra da salvação. No Evangelho de hoje, tirado de São João, capítulo 16, versículo 29 a 33, Jesus: "Tende calma, eu venci o mundo." É assim que termina o Evangelho. Eu venci o mundo. Portanto, não desanimeis, não fujais, não vos sintais frustrados. Eu venci o mundo. Jesus anuncia com amargura que os seus amigos, que se afirmam crentes, o hão de abandonar, porque não resistirão à prova da sorte humilhante a que será submetido. Portanto, os apóstolos, todos convencidos, que tinham uma fé firme, forte, e Jesus anuncia-lhes: "Na primeira dificuldade, elas estão para chegar, vós todos os ides dispersar, todos me ides abandonar." Mas o Senhor termina com palavras de esperança: "Tendo confiança, eu já venci o mundo." Os apóstolos estavam convencidos naquele tempo, como hoje, de ter compreendido Jesus e o que ele dissera. Estavam perfeitamente convencidos que tinham compreendido tudo. Na verdade, não era assim. Nem tinham compreendido a pessoa de Jesus, nem a sua mensagem.
não tinham compreendido nada. A sua fé era muito frágil. Precisavam do Espírito Santo. É o próprio Jesus que lhes faz notar a ilusão em que tinham caído. Agora credes? Pergunta Jesus. Eis que vem a hora, e já chegou, em que sereis dispersos cada um para o seu lado e me deixareis só. A provação estava próxima e revelaria a fragilidade da sua fé. Quando a fé se apoia em seguranças humanas, não resiste à provação. Mas quando a provação encontra alguém devidamente ancorado na palavra do Senhor e não abandona a ele, então é purificada e lança no caminho de Jesus e afirma: eu não estou só, porque o Pai está comigo. E faz-nos tomar a sério as palavras do Senhor, tendo confiança: eu já venci o mundo. O mundo é difícil. E no nosso tempo, o tempo que nós vivemos hoje, tal como no tempo dos apóstolos, também há desafios. E um desafio, o mundo tenta, dentro da igreja, dividir. E a divisão hoje é muito simples: os católicos progressistas, que estão a bem com o mundo, e os católicos não progressistas, fiéis à tradição, fiéis à verdade do Evangelho. Mas o mundo está a fazer esta grande divisão entre nós, e muitos dos católicos estão-se a deixar levar. Católicos progressistas, identificados com o mundo, muito, muito bem com o mundo, e os outros que não vão tão atrás do mundo. E nós, neste momento, temos de ter atenção a isto. Aquilo que está acontecendo na Alemanha, aquilo que acontece um pouco aqui nos Estados Unidos, o que acontece mesmo em Portugal. Nós, em Portugal, temos aqueles que estão bem com as autoridades e os outros que põem em causa. Aqueles que estão bem com o mundo e aqueles que tentam ser fiéis ao Evangelho, à doutrina, à verdade, à tradição. Mas o mundo, estes que não estão bem com o mundo, sofrerão. E é isto que Jesus diz no Evangelho. Os que não estão bem com o mundo sofrerão. E nós hoje vemos muitos cristãos que, muito bem identificados com o mundo, em paz. O mundo, a igreja tem que se identificar com o mundo. As palavras de Jesus, naquele tempo, tinham um alcance que os discípulos não entendiam. Jesus ia voltar para o Pai através da paixão. Esse regresso é o mistério que transforma toda a natureza humana para que os homens possam acreditar. Quando Jesus tiver realizado pelo sofrimento e pela morte essa transformação, poderá enviar o Espírito Santo, que fará dos apóstolos uma nova criação. Então poderão acreditar plenamente, compreender toda a verdade. Nos Evangelhos que nós temos vindo a meditar de São João, já desde a semana passada, Jesus no Evangelho diz: não fostes vós que me escolhestes, fui eu que vos escolhi. Agora, sois livres ou não de aceitar. O mundo de hoje que nós vivemos, tantas religiões, e o homem tão importante escolhe a sua religião. Todas são boas para o mundo, todas são boas, e é isso que nos querem fazer crer. E nós deixamos seduzir por este mundo. Hoje vemos casamentos que não querem ficar mal com o mundo, casamentos que nem são daqui, nem são dali, são casamentos neutros, que não vão à igreja, não querem identificação nenhuma, já são feitos. São a identificação com o mundo. Esta identificação. Já há muitos pais que não batizam os filhos. Os sacramentos, não, nada. O que importa é estar bem com o mundo. E Jesus continua a dizer-nos que nos escolheu. Nós hoje celebramos na igreja um santo
humilde, simples, foi cuidador de rebanhos, desde menino, poucas escolas teve, e quando aprendeu a ler, já com quase em adulto, lia muito, sobretudo o Evangelho, os exemplos de Cristo e dos santos. Por volta dos 20 anos, decidiu abandonar a casa dos pais e dirigiu-se a um convento. Mas quando chegou ao convento, era tão tímido, era tão humilde, que não o compreenderam. Então ele foi à procura de um emprego, foi para guardar outra vez rebanhos, ali perto do convento. E ganhou fama já de santo. Ganhou que era uma pessoa diferente. Entretanto, os do convento, ouvindo o povo, admitiram-no. E ele nunca quis ser frade. Não se considerava digno. Não era um servo. Os trabalhos que desempenhava no convento era varrer e era porteiro. Nunca, nem sequer frade quis ser nunca. Entretanto, Deus era um grande devoto da Eucaristia, passava noites diante do Santíssimo Sacramento a meditar. E viva no tempo que estavam a surgir os protestantes, as igrejas evangélicas, sobretudo o calvinismo, que nega a Eucaristia. E tem um pavor, dizem-se cristãos. Mas é a palavra, mas a Eucaristia nada, nem Nossa Senhora, nem os santos, nada, só a palavra, a palavra que modificamos à nossa maneira. E entretanto, era preciso alguém, não havia os correios como hoje, ele que vivia na zona de Valência, em Espanha, era preciso alguém ir a Paris, levar uma carta, mas havia o perigo desses calvinistas o encontrarem pelo caminho. Foi descalço e foi com o hábito. Então recebeu o hábito e foi com o hábito franciscano até Paris. As suas atitudes foi dizendo que não se importava de ser mártir da obediência. O seu amor à Eucaristia tornou-se um modelo. O Papa Leão XIII declarou patrono das devoções eucarísticas, padroeiro de todas as pessoas que se esforçam por fazer a devoção eucarística. É também o patrono dos congregos. Um homem tão humilde, um homem tão simples. Os santos, seja qual for a situação em que vivam, indicam-nos que em todas as situações da nossa vida, nós somos chamados a ser santos. E São Pascoal Bailão, como é conhecido, Bailão por um nome de família, é um modelo de que Deus chama em todas as situações da nossa vida. Quem está em casa, temos aqui uma imagem, e está lá a Eucaristia. O santo de hoje foi um grande impulsionador num tempo de tanto confronto, de tanta dificuldade, como hoje. Foi por aqui, foi pela não participação da Eucaristia, foi pela não na vivência da Eucarística, que a Igreja chegou à situação em que estamos hoje. Hoje é relativo. A grande maioria dos batizados é preciso estar bem com o mundo, mas não vamos ao centro, não vamos à Eucaristia. E deveríamos olhar para São Pascoal Bailão, sobretudo neste amor à Eucaristia. Que ele interceda por nós e que, junto de Deus, na sua humildade, nos indique o caminho para entendermos este grande mistério do pão e do vinho que o Senhor nos deixou. Seja louvado nosso Jesus Cristo.
Irmãs e irmãos, Jesus subiu de Deus para nos revelar o amor do Pai e enviou o Espírito Santo para nos ajudar nas provações. Sustentados por esta fé, supliquemos todos juntos: dai-nos, Senhor, a paz de Cristo. Dai-nos, Senhor, a paz de Cristo. Para que os pastores das comunidades paroquiais se preocupem, como Paulo, com a instrução dos batizados que ainda não receberem a confirmação, oramos. Dai-nos, Senhor, a paz de Cristo. Para que os responsáveis que se achem comprometidos nas realidades públicas e sociais ao serviço dos cidadãos colaborem no desenvolvimento da dignidade de todos eles, oremos. Dai-nos, Senhor, a paz de Cristo. Para que o anúncio do Reino de Deus, iniciado pelos apóstolos, possa chegar de modo convincente até aos confins da terra, levando a alegria ao coração de todos os homens. Oremos. Dai-nos, Senhor, a paz de Cristo. Para que os que sofrem as tribulações da vida não se fechem em si mesmo, mas se abram a Jesus, que lhes comunica o seu Espírito Consolador. Oremos. Dai-nos, Senhor, a paz de Cristo. Para que a presença do Espírito enriqueça a nossa Assembleia, com a certeza de que Jesus Cristo saiu de Deus e nos chamou, para que tenhamos a sua paz e vençamos o mundo. Oramos. Senhor, a paz de Cristo. Ó Deus, bom, santo e justo, ouvi com misericórdia aquilo que nós com fé vos pedimos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Bendito seja, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje apresentamos e que para nós se vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Nós vos pedimos, Senhor, que este santo sacrifício purifique os nossos corações e nos dê o vigor da graça divina. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças, sempre em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Depois da sua ressurreição, apareceu a todos os discípulos e, à vista deles, subiu aos céus para nos dar tornar participantes da sua divindade. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e os santos proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus do Universo.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos e, dando graças, partiu. E deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Arcebispo Mike Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos Emília Carquês, Teodorico e Jacinto Matos, que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiantes, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, Deus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes nós, os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Protegei, Senhor, o vosso povo, que saciaste nestes divinos mistérios. Fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Que o Santo de hoje, São Pascoal Bailão, nos dê força para amar a Eucaristia no seu tempo tão difícil que era e continua a ser no nosso tempo. Às vezes, a forma como nós comungamos, a maneira superficial e até, às vezes, com um bocadinho parece, às vezes, não com todo o respeito, e nós devemos pensar, e que São Pascoal nos dê força para olharmos para este grande dom. Ele, com tão humilde, sendo o padroeiro dos congressos eucarísticos e o padroeiro de todos aqueles que fazem a devoção, se aproximam da Divina Eucaristia. A todos boa noite e dêem paz e que o Senhor vos acompanhe.